Bom dia! A Telefônica tem como missão tornar o mundo mais humano, conectando a vida das pessoas. E essa missão fala muito com o propósito da Fundação Telefônica Viva e do programa de voluntariado. Porque de verdade eu sinto que a gente leva essa boa intenção, né, de fato de fazer o bem pro Brasil todo. E é um programa feito por muitas pessoas, principalmente pelos embaixadores. O embaixador, ele tem que ter o papel que nós precisamos ser luz. Por onde nós passarmos, nós temos que ser referência. Ser voluntário para mim é ser a transformação no mundo. Para mim, ser voluntário é transbordar amor. É de se encher para dar. Dividir o dom que cada um tem com o próximo, com aquele que necessita. É dar e receber amor. Ser voluntário é você doar sem esperar nada em troca. Eu amo ser voluntária. Ser voluntário é ser feliz todos os dias. Quando você participa, tudo muda, principalmente você. Ser voluntário é massa, aqui só tem gente retada que quer transformar o mundo. Ser voluntário é bom, uma barbaridade! Yo creo que como voluntario Telefónica nos da ese orgullo de que una compañía que está transformando digitalmente el mundo puede también transformar la realidad de muchas personas. Fazer o voluntariado desenvolve as pessoas, desenvolve mais empatia, desenvolve melhores profissionais. As pessoas se sentem orgulhosas de pertencer à empresa, de fazer parte disso. Eu acho que o voluntário é a expressão do desejo de contribuir com o outro genuinamente. Porque você não ganha nada, você não tem nada a receber em troca, nem reconhecimento, nem dinheiro, nem um outro tipo de interesse, mas ainda assim você vai lá abraçar ao próximo. Para mim, ser voluntário é uma expressão de amor.